Parashá Yitro, subtítulo Depois do Mandamento. Na Parashá Yitro, Jetro, nós temos algo indispensável, a prescrição dos 10 dizeres, Aseret Hadibrot, que o cristianismo chama de os 10 mandamentos. Eu poderia ficar aqui falando sobre cada uma das 10 citações em separado, mas isso seria óbvio demais, né? Provavelmente quase todos que falarem da Parashá Yitro por aí afora vão falar sobre isso. Sobre cada um dos mandamentos. Mas, como diz o autor de Hebreus, não vamos ficar voltando aos rudimentos e remoendo continuamente tudo aquilo que todo mundo já deveria saber, né? Vamos avançar. Eu usarei a porção Itrô para falar sobre a reação do povo hebreu logo após eles terem recebido a instrução divina. Ao invés de eu falar dos 10 dizeres, eu vou falar do que houve depois que eles receberam os 10 dizeres. Ali no deserto, o povo recebeu os 10 dizeres, a instrução divina. Instrução essa que tem muita gente por aí duvidando que veio de Deus. Muita gente hoje em dia ainda duvida que os 10 dizeres vêm da parte de Deus. Aliás, tem muita gente duvidando que a Torá, chamada Lei de Moisés, também veio de Deus. É sempre assim, quem não concorda vai logo dizendo que não veio de Deus, sem provas e pronto. Bom, de quem será que veio tamanha instrução para o bem? Será que alguém ainda duvida que esse tipo de instrução é do bem? É para fazer o bem? Será que alguém ainda duvida que esse tipo de instrução só poderia ter vindo de Deus? Qual é o ser humano que se preocuparia em ditar normas para um convívio social sem danos, que beneficiasse a todos igualmente? Nesse caso, eu falo tanto em termos de os 10 dizeres quanto em termos de a Torá em geral. Os seres humanos não estão tão preocupados assim em criar normas agradáveis para a maioria. Eu, por exemplo, como ser humano, os tipos de pessoas que eu conheço, que tenho conhecido no meu dia a dia, estão muito mais ocupados e preocupados em inventar maneiras de aproveitar a vida. Estão ocupados inventando o jeito de ganhar dinheiro mais rápido, tentando inventar um jeito para conseguir pegar a mulher um do outro. Tentando criar jeitos e estratégias para conseguir matar sem deixar vestígio, para conseguir roubar sem deixar pista. Os humanos se ocupam desse tipo de coisa. Quem seria capaz de inventar e ditar normas como aquelas lá no meio do deserto? Será que alguém lá no deserto estava com a mente tão fria e calculista assim, a ponto de inventar instruções que são benéficas para todo mundo? Instruções que não visam o bem de uma pessoa só, mas que estimulam a coletividade e a união de todo um grupo. Porque é isso que a Torá é. É isso que os 10 dizeres estimulam. Os 10 dizeres, como norma básica, eles trazem um fundamento moral e ético para que haja convivência agradável e respeitosa entre várias pessoas diferentes. Porque todo grupo precisa de regras. Todo grupo precisa seguir regras. Viver em grupo é diferente de viver sozinho. Quem vive em grupo não pode fazer sempre tudo o que quer, senão atrapalha a vida do próximo. A Torá é a regra que Deus instituiu para a convivência em grupo de seus servos. Os humanos de hoje em dia não são capazes de forjar esse tipo de ensinamento que a Torá nos dá. Para alguém dizer que isso foi criado por algum ser humano, a Torá foi criada e escrita por algum ser humano. Teria que ser um ser humano muito bom de coração, coisa que provavelmente nunca existiu. O ser humano é essencialmente mau e egoísta, e na maioria das vezes se preocupa apenas com o próprio bem-estar. Isso é o que a gente vê por aí no dia a dia. Por mais que apareçam pessoas questionando e dizendo: como é que você me garante que foi Deus que deu essa tal de Torá? Ou será que os judeus não inventaram isso aí para a gente ter que venerar eles? As pessoas ainda conseguem ter esse tipo de pensamento. Por quê? Porque a raça humana tem raiva dos judeus. A gente tem visto isso. Há um ódio pré-existente no ar em relação ao povo judeu. E tudo isso por quê? Porque se especula que eles querem tomar a posição de povo de Deus para si, para terem o direito de ditar regras para os outros. O simples fato de pensar isso já faz muita gente odiar o povo judeu. Mas para aqueles que dizem acreditar na Bíblia, não tem como fugir. Yeshua HaMashiach, aquele que é chamado por Roma de Jesus Cristo, falou claramente algo dentro do texto bíblico, no chamado Evangelho de João 4, verso 22. Yeshua disse: a salvação vem dos judeus. Seja qual for o nível de tradução errada na Bíblia, todas elas trazem esse texto.
Yeshua conversando com a mulher samaritana, em meio às palavras dele, ele diz isso: a salvação vem dos judeus. Isso aí não tem como negar. Se alguém supõe acreditar no Jesus Cristo e não acredita que a salvação vem dos judeus, está dividindo a palavra de Deus. E também não tem nem lógica ficar com raiva dos judeus só por causa disso, pois não é nem garantido que todo mundo vai se curvar a eles só porque eles dizem ser povo de Deus. Por acaso é garantido isso? Isso não faz sentido. Hoje o pessoal tem raiva, diz que Yeshua é um personagem inventado. Os judeus religiosos, principalmente, fazem isso. Os judeus religiosos, em sua maioria, falam a respeito de Yeshua a mesma coisa que está escrito no texto bíblico, que diziam: sabemos que Deus falou com Moisés, mas esse tal de Yeshua, não sei quem é, não sei de onde ele veio, será que Deus falou com ele mesmo? A mesma coisa que o povo falou de Moisés no deserto. Coré, Corá, reuniu um pessoal e falou: Moisés, não é só você que é de Deus não, Deus fala com a gente também. Ele se rebelou e decidiu falar o que não devia. Da mesma forma que alguns disseram: sabemos que Deus falou com Moisés, mas esse Yeshua eu não sei quem é, eu não acredito que Deus falou com ele. Da mesma forma, muita gente no deserto não acreditava que Deus falava com Moisés. E isso tendo visto sinais e maravilhas de perto. Olha como é que é o ser humano. Se nós formos considerar que alguém inventou o texto da Torá só para brincar com as pessoas, ou para exercer domínio sobre elas, vamos ter que nos perguntar o seguinte: quem criou esse texto? Teria como prever que ele ia rodar o mundo e fazer pousada no coração de tanta gente? Não tinha como prever isso. Mas realmente, o texto da Torá ele rodou o mundo dentro daquilo que chamamos de Bíblia. E hoje em dia tem muita gente que estuda a Bíblia, gente que estuda a Torá, mas não estuda a Torá para ver Deus falar. Não estuda a Torá para conhecer a lei de Deus. Tem gente que estuda a Torá só para tentar encontrar argumentos contra o povo judeu. Outros estudam a Bíblia ou estudam só a Torá, os primeiros 5 volumes chamados de Torá. Muita gente estuda a Torá ou a Bíblia apenas na esperança de pegar algum erro ou falha dentro do próprio texto, para poder dizer: viu, foi um humano comum que escreveu isso, e inventar um jeito de desmerecer a Torá de dentro para fora, tentando encontrar algo que a contradiga dentro do seu próprio texto. O ser humano é assim. Cientistas e pesquisadores têm estudado e pesquisado se o dilúvio realmente existiu, se o Mar Vermelho realmente abriu, se Jerusalém realmente existe desde antigamente e fazia parte de Israel. Gente que dedica tempo a estudar e pesquisar se o rei Davi existiu, se Adão existiu, se Abraão existiu. Mas o que a ciência não consegue entender mesmo é que a palavra de Deus, ela prova a si mesma. A própria palavra de Deus, ela prova a si mesma. Ah, o que prova que a palavra de Deus é correta? A própria palavra de Deus prova a si mesma. Como é que eu poderei saber que a palavra de Deus realmente funciona? Dizem alguns. É, como é que eu posso saber? Numa expressão muito simples que Deus usa lá no texto de Malaquias 3:10. Berhanunina, que o pessoal traduz como fazei prova de mim. Deus diz: Berhanunina, me provem, me testem. Como é que eu vou saber se aquilo está escrito é de Deus? Faz prova com Deus. Pede a Deus para mostrar que a palavra realmente é dele. Se é dele, me mostra. E a princípio, geralmente, Deus não se recusa a esse tipo de coisa, porque isso ajuda a mostrar para a pessoa que a palavra dele é concreta. No início do relacionamento com Deus, Deus permite que a pessoa faça a prova dele. Eu já fiz também no início do meu relacionamento com Deus. Não é para virar um hábito, mas no início do relacionamento com Deus, Deus permite que você faça a prova dele, para poder atestar que a palavra dele realmente é a palavra dele. Apesar disso soar como um atrevimento muito grande por parte dos humanos, mas Deus sabe que ninguém nasce acreditando no sobrenatural. O sobrenatural não faz parte da chamada decisão humana. Ninguém decide acreditar no sobrenatural. O sobrenatural é Deus que atesta, através de sua palavra e das ações que ele mesmo realiza. Então, contra isso aí não há discurso que vença. Mas vamos ao texto utilizado nessa Parashá Itrô. Êxodo 20, versículos 18 a 23, que é o que mostra depois que Deus deu os 10 dizeres. Êxodo 20, 18 a 23, diz assim: o povo todo presenciou os trovões, os relâmpagos e a voz do chofar, e o monte fumaçando. E o povo observando,
tremeu e ficou de longe. E disseram a Moisés: fala você com Deus por nós, e nós te ouviremos, mas não fale Deus conosco, para que não morramos. E Moisés respondeu ao povo: não temam, Deus veio para provar vocês e para que o temor a ele esteja diante de vocês, para que vocês não pequem. O povo estava de longe em pé, e Moisés se aproximou da nuvem escura onde Deus estava. Então Iá disse a Moisés: assim dirás aos filhos de Israel: vocês viram que dos céus eu falei com vocês. Vocês não farão deuses de prata junto a mim, nem farão deuses de ouro para vocês. Isso foi Êxodo 20, do 18 ao 23. O povo não recebeu as tábuas com os 10 dizeres da mão de alguém que sentou, botou a mão na testa, invocou uma inspiração e deu um pulo. Moisés não impostou a voz nem falou bonito pela própria eloquência. Aliás, a gente até vê no texto que nem eloquência ele não tinha, não sabia falar direito. Não foi alguém que sentou na escrivaninha com a caneta na mão e ficou horas pensando no que ia escrever. Não. Se a Torá tivesse nascido assim, algo iria aparecer dentro dela que a faria cair em contradição mais tarde. Mas se você pegar o texto da Torá com a tradução correta, porque existe muita tradução tendenciosa hoje em dia, se você pegar um texto da Torá com a tradução mais adequada, ou para quem sabe ler hebraico, se pegar a Torá no texto original hebraico, você vai ver que não há contradição. Não existe contradição dentro do texto da Torá. Não existe contradição. Se você pegar uma Bíblia com a tradução maliciosa, você vai encontrar talvez alguma contradição, mas aí é problema de tradução. Mas Yahtzevaot, o Deus Criador, ele mesmo emitiu a relação de normas e comportamentos que todo ser humano deve ter, ou deveria. O bom senso nos mostra que um ser humano não se aventura nunca a criar regras que ele mesmo não siga. Um ser humano nunca cria leis ou normas que ele mesmo não consegue seguir. É igual que a gente vê nos parlamentos de países presidencialistas. Os deputados se reúnem para fazer leis, mas eles nunca fazem leis que eles mesmos vão cair na lei. Eles só fazem leis que não os peguem pelo próprio pé. Esse é o bom senso humano. Ninguém cria normas e regras que não consegue seguir ou que vão prejudicar a si mesmo que escreveu. E se algum ser humano possuía retidão suficiente, talvez, para criar essas normas, chamada de Torá, e possivelmente vivê-las por sua própria escolha, então o ser humano seria muito superior ao que realmente vemos por aí. O que não é o caso. Pois nós vemos no dia a dia o quê? Que a maioria dos humanos gosta de andar errado. A maioria gosta de andar errado. Eu tenho observado, se você observar também, você vai ver. Ser humano, em sua maioria, gosta de andar errado. Gosta de falar besteira, gosta de fazer barulho, gosta de ser abusado, gosta de discordar de tudo, gosta de bater de frente um com o outro, gosta de dar valor à besteira, coisa que não tem importância. E alguns gostam de se mostrar mais poderosos do que a maioria. O ser humano é assim. O ser humano não é capaz de viver retamente por sua própria decisão. Mas não é mesmo. E muitos lá naquele deserto ainda estavam duvidando da autoridade de Moisés, como se ele tivesse decidido tirar o povo do Egito só para formar um reino particular, onde ele seria o rei do pessoal. Olha só que nível de absurdo que o povo chegou. De onde Moisés tiraria poder para fazer o mar abrir? Era evidente que uma entidade muito maior do que ele estava por trás daquilo ali. Todo mundo pode querer ser rei, mandar, governar, mas ninguém, nenhum ser humano tem poder para fazer o mar abrir. Moisés não fez aquilo de sua própria vontade. E mesmo duvidando tanto dele, ou seja, mesmo o povo duvidando tanto da autoridade de Moisés, Deus deixou que o povo visse o resquício da glória dele no pé do Monte Sinai. Raios, trovões, nuvem escura, voz do chofar. E tudo isso estava localizado apenas em cima do Monte Sinai. Por acaso era Moisés que estava fazendo aquilo? Por acaso Moisés era algum feiticeiro, era algum deus? Resumindo, Deus demonstra aos seus o quanto ele existe e o quanto é real o poder dele. Depois de dar os 10 dizeres ao povo, Moisés foi andando em direção àquela nuvem escura que emitia forças poderosas, e aquilo ali era puramente a ação de um Deus que existe de verdade. Não era como uma mera religião qualquer, onde um guru fulano de tal dá uma tremida, pula a rodopia e diz que Deus está falando com ele. Aí fica valendo só a palavra dele. Ninguém está vendo Deus falando com ele. Ele está dizendo. Faz uma cara de que está entrando em êxtase, dá um pulo, diz que Deus está falando com ele. Ninguém está sentindo o que ele diz que está sentindo. Se é que ele está sentindo alguma coisa. É só ele, no caso, o líder religioso.
Mas no caso do deserto é diferente. O texto da Torá é bem claro. O povo viu. O povo viu o resplendor da glória divina acima do Monte Sinai. E ao ver aquilo, tiveram medo e se afastaram. Não tinha como Moisés gerar aquela visão para o povo. Se Moisés fosse um mero criador de religião, ao acabar de escrever as normas da divindade, provavelmente ele iria, de alguma forma, pedir uma contribuição, uma coisa, um dinheiro, um bem, ou fazer algo que mostrasse poder no meio do povo, dizer, não, quem manda aqui sou eu. Fazer alguma coisa para mostrar poder. Não houve nada disso. No capítulo 19, Deus diz a Moisés, diga ao povo, vocês viram o que eu fiz com os egípcios. Ainda diga mais ao povo, se vocês derem ouvidos à minha voz e guardarem a minha aliança, vocês serão propriedade minha. A intenção direta de Moisés era apenas que aquele povo reconhecesse o Deus que o enviou. Aquele povo era teimoso, mas eles viram milagres que ninguém nunca viu. E mesmo assim não tiveram incentivo suficiente para serem obedientes às ordens de Deus. Na primeira dificuldade, no primeiro problema, ficou todo mundo contra Moisés. Deus fez o que cabia a ele fazer. Ele se manifestou à pessoa, capacitou, enviou a pessoa. Tudo que a pessoa falou em nome dele aconteceu. E aí sinais e poderes vieram posteriormente, tudo foi se cumprindo e tal. E a partir daí, tendo Deus feito tudo o que lhe cabia fazer para confirmar a sua existência, o que, que ele faz? Ele vem no meio do povo e dá suas normas. Ele é o Deus. Ele diz, eu quero que vocês vivam assim. E ele esperou e estava esperando e ainda espera do povo dele atualmente que o povo dele viva de acordo com o que ele ordenou. Porque ele é Deus, ele pode ordenar. O povo de Deus tem que viver as normas de Deus. Mas é viver a norma de Deus de forma consciente. Não matarás. Ponto. Não basta saber que você não deve matar. É preciso você entender o fundo ideológico do não matarás. Você não deverá matar ninguém, nem você mesmo. Porque tem muita gente que pensa que suicídio é solução para alguma coisa. Suicídio não é solução para nada. Quem se suicida está quebrando o mandamento de Deus. Porque a pessoa está matando a si própria. Não furtarás. Ponto. Não é para roubar nada. Nem dinheiro, nem uma ideia, nem um direito adquirido. E nem é também para apoiar ou encobrir ou achar engraçado quem rouba as coisas dos outros. Cada um dos mandamentos tem fundamento e estrutura. Não basta ler secamente e dizer, é isso aqui, bom, é só isso que está escrito? Então, não. Todo mandamento que Deus deu tem estrutura e fundamento. Não usarás o nome de Deus em vão. Isso aí ficou anulado, porque ninguém sabe o nome de Deus mesmo. Então, não tem como, ninguém quebra esse mandamento. Claro que não. Esse mandamento de não usar o nome de Deus em vão, ou como diz no texto mais literal, não usar o nome de Deus falsamente, esse mandamento também se traduz no princípio moral de que não devemos produzir referências falsas ao verdadeiro Deus. Tem muita gente por aí produzindo referências falsas ao verdadeiro Deus. Tem gente que abre a Bíblia para falar contra Yeshua. Abre a Bíblia, inclusive, para dizer que a Torá não tem mais valor espiritual. Está produzindo referências falsas ao verdadeiro Deus. Mesmo sem saber o nome dele, pessoas abrem a Bíblia, abrem a Torá, ou no caso do judeu, abre também o Sidur, todos esses tipos de escritos, que são escritos que remetem ao único Deus Criador, e às vezes a pessoa usa esses escritos para ensinar coisas erradas. Abre a Bíblia para ensinar o que é antibíblico. É a mesma coisa que usar o nome de Deus em vão, ou falsamente. Pois o uso falso do nome de Deus tem como objetivo o quê? Dar garantia a um falso ensinamento. Todo mandamento tem estrutura e fundamento. Até rimou para a gente guardar. Cada mandamento tem estrutura e fundamento. É por isso que quando Yeshua cita alguns dos mandamentos, os antigos diziam, não matarás. Eu, porém, digo, quem ficar irado contra seu irmão está sujeito ao julgamento. Yeshua estava interpretando corretamente os mandamentos e mostrando a estrutura e o fundamento que cada mandamento tem. Você lembra que Yeshua disse? Os antigos disseram, não adulterarás, eu porém digo, que era a expressão que trazia a interpretação, não adulterarás, eu porém digo, quem olhar para a mulher dos outros com intenção impura, já adulterou. É estrutura e fundamento. Deus deu os mandamentos e falou com Moisés, instrui esse povo. Eles viram que eu falei com você, eles viram que eu existo, eles ouviram o rumor da minha voz. Eles viram o resquício da minha glória, eles já sabem que eu existo.
Deus está tipicamente falando para Moisés, olha, eles já viram que isso aqui não é religião, não é feitiço nem filosofia. Isso aqui é o Deus Criador querendo se relacionar com a sua criação. Eles viram que eu falei com você, eles viram a minha glória, eu quero me relacionar com eles. Mas para isso, primeiro eles têm que me reconhecer como único Deus. É a mensagem que Deus estava dando diretamente, era essa. Ó, mostra para o povo e lembra eles que isso aqui não é uma mera religião. Eles viram que eu falei com você, ouviram o som da minha voz. Aqui não tem religião, aqui só tem verdade. É como funciona a divulgação da Bessorá, que chamam de Evangelho, a anunciação do reino de Deus e da salvação. Yeshua pode alcançar qualquer um, em tese, mas é preciso a pessoa reconhecer que é pecador. É preciso o sujeito reconhecer que não é merecedor de nada e que precisa de Deus. É preciso esse reconhecimento. A misericórdia de Deus pode recair sobre qualquer um, desde que esse qualquer um tenha a capacidade de reconhecer que não merece e que não é maior do que acha que é. Você pode pregar para qualquer pessoa, para qualquer um, pode orar por qualquer um, desde que esse qualquer um reconheça o Deus verdadeiro e aceite a ideia de que tem que se submeter à vontade de Deus. Hoje em dia as pessoas não querem se submeter a nada, nem à vontade de Deus. E por causa desse assunto ridículo que chamam de livre-arbítrio, que é um assunto mais mal interpretado que existe, já vi até gente dizendo que negócio é esse de Deus me escolheu, eu mandei ninguém me escolher, quem tem que escolher sou eu. Esse tipo de absurdo só sai da cabeça de um ser humano que acha que tudo é religião. Existe a religião e existe a verdade. O povo só enxerga a religião. Para enxergar a verdade, é preciso Deus entrar na vida do sujeito, para ele conseguir enxergar a verdade. Fora isso, o sujeito só consegue enxergar religião. E era isso que Yahtzevaot queria de seu povo, em primeira mão. Que seu povo o reconhecesse como divindade real, único e suficiente. Tanto que depois, falando com Moisés, ele repetiu a mesma fala do primeiro mandamento. Ó, vocês viram que eu falei com vocês do alto do monte, tal, vocês não terão outras divindades além de mim. Não farão deuses de ouro, tal. Resumindo, esse Parashá em pauta trouxe a Parashá Yitro com essa finalidade. Devemos sempre lembrar que não basta saber que os mandamentos existem. Não basta conhecê-los de ouvir falar. Depois de cada mandamento, há uma advertência divina. Depois de dar cada ordem e cada instrução, depois de você ler ou tomar conhecimento de cada mandamento em separado, Deus está falando contigo assim: considere. Considere aquele que te deu estas instruções para seguir. Não é religião. Aqui não é questão de um humano fundando religião para te dirigir. Não é uma frase bonita para você usar como autoajuda e tentar se consertar a si mesmo. Não. Aqui é a palavra viva que desceu do céu. Isso não foi criado para você agradar rabino ou pastor, não. Esse conjunto de normas veio daquele que criou o ser humano. Deus criou o ser humano para se relacionar com ele. Em tese, Deus te criou para ser assim: um ser que pensa, que sente, que trabalha, que trata bem, que abençoa, que não deseja o que é dos outros. Um ser que seja humilde o suficiente para saber ouvir e saber dialogar. Um ser que tenha a imagem e forma do Deus eterno. Imagem e forma, sim, porque Tselem Vedemut não é imagem e semelhança, como o pessoal colocou. É imagem e forma. E Deus fez o homem com a imagem dele e com a forma dele. Tradução correta. E justamente por eu ter a imagem de Deus, toda vez que eu praticar o que ele ordenou, naturalmente eu irei resplandecer sobre aqueles que gostam de andar errado. Você entende isso? Toda vez que eu obedecer o que Deus mandou, o que Deus ordenou, eu estarei acima dos dogmas religiosos que visam controlar as pessoas. E assim, eu estarei não cumprindo uma religião, mas eu estarei agradando a Deus, vivendo as qualidades que eu conquistei por Yeshua HaMashiach. Amém.